cara tá de 12 e outro tá de chão. Nossa, é 1 quilômetro de distância. Olha, um de 12 e um de chão sozinho aqui pra mim vai ter meio tempo. Ah, legal. Mudou pra Agrotec. Pegou, é, eu ia falar, eu vi um cara de Agrotec e um de chão. E é sniper, filho da puta. Pegou sniper do cara que tava com o chão? Aham. Aff. Vou camperar. Peguei um. E aí, sniper? Eita, matou sozinho, pô. Na granada. Boa. Pô, já recarrega tua granada, hein? Uhum. Cara, pensei tá aqui na que frente, eles iam achar e eu ficar esperando, mas não. Quase peguei o maluco aqui. Tá maluco. Cuidado com o cara da Grotec aqui. Tá indo aí. Pegando um carro. Opa! Errou! Bom design. Costa, costa. Boa. Eita. Calma. Não adianta ter um carro rápido, você não sabe nem sair da garagem. É, meu carro é selvagem. Oh, o cara se bateu de frente com o meu, velho. Ui! Nossa, isso era uma boa pra ter esmagado ali. Na trave. Não creio, velho. Eu atropelei o cara com o outro cara. Essa tá eu vi, velho. Essa eu vi. Não, tá ligado? Essa foi. Porra, mas também tem uns caras que não respeitam o código de trânsito. Tá ligado aquele jogo de botão, tá ligado? Que você bate numa peça pra peça bater no, na bola. Né? Nossa, aqui tem um carro que voa. Ó, o outro cara tá chegando aí, cuidado, pô. O cara tá atrás de você, cuidado. Thank you.
Putz, foi mal. De boa. Tá ganhando. Esse jogo virou... O outro lá fugiu. Need for Speed, tá ligado? Aham. Não é, Velozes e Furiosos tem assassinato e coisa? Velozes e Furiosos. Sim, é o Toretto e o Brian, tá ligado? Né? Caraca, outra. Backup. Nossa, velho, não dá nem coragem de chamar backup. Chama que nunca se sabe. Né? Vai que é um task. O cara se matou, velho. Se imprensou do lado do meu carro. Putz. Tem alguém aí? Tinha. Ah, esses malucos... Ah... Sinceramente, sim. Agora me deu dó. Será que os caras droparam muito, não? Eles devem ter dropado, porque aqui é pra entregar alguma coisa aqui. Ixi, deu dó mesmo. Aham. Deixa eu ver se eu posso pegar. Não, então... É, dropou dinheiro aqui, ó. Ah, então... esse cara de caminhão. Mentira! Nossa! Como? O maluco te matou com uma lata de lixo, pomba. Para. Mentira. Pô, vou nascer no teu carro. Pô, nasce lá que tem que... Tem que contabilizar. Aí, falta uma. O maluco tá com um caminhão de lixo mesmo, velho. Ô, Pumba! Cara, eu preciso uma granada dessas, cara. O cara tirou uma granada e põe mais dois tiros no carro e explodiu. Tô precisando de uma granada boa. Hã? Me fodi. O cara mandou uma mensagem, carai, que cor é essa? Não entendi, mas tudo bem. Os caras me mataram e vão entregar. Uhum. Entregaram um. E não tá achando backup? Mais backup? Meu, tô chamando. Desde antes. Caraca, meus amigos vão me deixar aqui a pé mesmo. Isso aqui é time. Onde? Tô no meio da rua, não tem um carro, vou pegar o meu. Não, pega o teu, preciso nascer nele depois. Nossa, para! Que 12 é essa, velho? Nossa, veio 2, cara. Muito boa, muito boa. Ó, oh, tem um cara chegando aí na rua, Pumba. Uhum. Caraca! Agora sim vai dar graça essa missão. Mentira.
Onde é teu carro? Perto da praia. Perto da praia. É, praia, quer dizer. Perto das docas. Tá nada, teu carro tá aqui no fundo. Mas tem teu carro, contou já? Contou, contou. Subiu um carinha. Ah, não. Tem um cara no teto. Pulou, desceu. Tá subindo mais um agora. Para! Nossa, que mentira. Preciso de uma arma nova, cara. Minha arma parece que um tiro de chumbinho, tá ligado? Parece que não dá dano nos caras. Nossa, o cara tá... Cadê os amigos, velho? Tava cheio de amigo ali em cima, sumiu tudo. É, nessas horas a gente conhece os amigos. Né? Se tiver. Meu Deus, não matei nenhum. Top Delivers. Tem um de 12, um de Star, um de Star, um com a Raptor. Apertei os caras aqui. Ah, eles têm que entregar alguma coisa lá. Eu vi o cara com uma granada na mão e comecei a dar ré na direção dele. Filho da puta de um cara ali fora da missão, cara. Eu tava escondido atrás de um carro, ele bateu atrás do carro e eu subi em cima do carro. Daí o outro me matou. O item tava lá, pelo menos. Oh, droga. Os caras estão ainda? Saíram. Tá aqui atrás, ó. Tem esse aí, mas já passou um carro com dois. O cara bateu no Moreno. Matei um, tem um vivo. Ai, droga, eu ia nascer no carro. Cara, os malucos trouxeram uma maleta aqui dentro, tá ligado? Onde que tá a maleta? Aqui no... onde a gente puxa o carro, tá ligado? Ué! Ah, droga, me matou. O cara tá indo, ó. A pé com a maleta na mão, velho. Onde que ele tá? Ali onde... na portinha. Ah, morri. Onde puxa o carro, tá ligado? Um dos inimigos mandou de novo, cara. Ele, pra mim, eu tô... pra ele, eu tô verde. Não tô vermelho. Caraca. Aquele white crawl, algo assim. Uhum. Ah,
fala pra eles ativar os hack lá que... Que passa. O que é? Nossa. Bora dominar esse negócio. Se tivesse sorte de chegar em algum primeiro. Backup de novo. Chegando no M. Vou fazer o N. Beleza. Droga. Eu vi o cara atropelando agora. Você viu? Eu pensei que ia dar tempo de chegar na curvinha e me esconder atrás da parede. Ah não. Ah, e na manhã me atropelou agora. Meu cara, não dá pra isso. Pô, esse cara tá matando todo mundo. Pois é. Nome do cara? Urvai Fui Sai Sagoifo. Como é que é? Não entendi. Ah, é. Your Waifu is a Gaifu. Tá falando que a. Tá ligado? Aquelas waifu lá, aquelas. Ah, eu pensei que o cara botou umas letras aleatórias só. Tô indo no N. Tem um cara aqui embaixo. Não, pô, ah! Passou na. Putz, passou na frente, pomba. Matou o cara, pelo menos? Matei, matei. Peguei o bagulho. Ah, não. Ah, de dentro não coopera também, né? Pô, mas os outros? Cadê os amigos? Boa pergunta. Eu vou tentar pegar os outros no lugar que os caras não estão dando conta, não. Ah, tem um maluco que tá away, aqui parado no meio do nada. Ah. Não dá pra quicar esses malucos, não? Ah, se bem que agora também... Quem tá away?
Esses dois malucos aí, os dois estão de sniper, velho. Porra, os dois sniper estão indo lá peitar os caras. Ah, tinha um maluco parado no meio do nada ali, ó. Olha isso, os caras não mataram ninguém. Só morreram, tá ligado? Não. Pegamos só uns bosta. Caraca. Como tem que matar três criminal em granada? Red, aqui no banheiro, rapidão.